Agora vamos falar um pouco sobre técnica. Mas antes de a gente tratar de escalas, de arpejos, de possibilidades de aplicação, eu gostaria de chamar a atenção de vocês para algumas coisas. A primeira delas é o seguinte, que vocês têm que ter muito cuidado nesse tipo de exercício, nesse tipo de estudo. Não adianta querer tocar na mesma velocidade que o seu professor, na mesma velocidade que o seu colega que está há 5 anos à sua frente e já toca. Porque isso pode te causar uma lesão, pode machucar os seus dedos e seus membros. Então, tenha um pouco de paciência para a conquista dessa velocidade tão almejada. O segundo ponto é que, antes do exercício de técnica, até mesmo da montagem da flauta, seria muito benquisto que vocês fizessem alongamentos, né? Alongar braço, perna. Tem diversas séries de exercícios de alongamento no YouTube que vocês podem ver e fazer antes de estudar. Porque pode não parecer, mas estudar flauta exige muito da gente, exige muito do nosso corpo. No concerto, a gente pode ficar mexendo esse dedo aqui centenas de vezes e a gente não se dá conta disso. Então, é uma questão de saúde que eu trago para vocês, de estarem preparados com o corpo aquecido, antes de tocar. Outro ponto de discussão muito importante que eu julgo, que a velocidade, ela, ao meu ver, ela não tem que ser um objetivo, uma meta. Para mim, ela é uma consequência. O mais importante é ter um estudo lento de qualidade, algo que em geral a gente faz muito mal. A gente quer passar pelo lento de forma rápida, que acabe logo, faz mais ou menos, mas é aí que mora o erro. Precisamos estudar lento e conquistar velocidade dia a dia, tá? E, por último, que não existe exercício de técnica sem metrônomo. Nós humanos somos deficitários na questão de pulso, de continuidade da marcação do pulso. Nós não conseguimos. Então, de nada vale ficar o dia inteiro estudando técnica, escalas, se eu fizer um estudo sem o metrônomo. Hoje é muito fácil, todos os celulares podem baixar aplicativos gratuitos para fazer uso dessa ferramenta primordial para o aprimoramento da nossa técnica. Obrigado. O estudo que o João Marcos acabou de fazer chama-se EJ1. Ele faz parte de um dos exercícios do método mais famoso que a gente tem para flauta, chamado Tafanel e Gobert. Nessa parte do método, ele trata das escalas. Então, ele fez uma escala de Fá maior, indo da primeiro grau até o quinto grau. Então, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, desceu, fez isso 4 vezes. Esse é o modelo de escala. O interessante no método do Tafanel é que no cabeçalho de cada uma das páginas, ele traz uma coletânea de articulações para que a gente faça essas escalas de modos diferentes. Então, ele optou, naturalmente, por fazer tudo ligado, mas ele poderia fazer tudo estacato, ligado de duas em duas, ligar três, estacar uma. Essa é a recomendação para que o exercício seja feito. Aí vocês vão me perguntar, professor, eu preciso treinar todas as articulações todos os dias? Eu acho que é demasiado, é muita coisa. São 4, 5 páginas de escala, vezes 10 articulações, seria 50 vezes aí. Então é muita coisa. Como que eu faço? Eu escolho duas articulações para trabalhar no dia. Por exemplo, trabalho tudo ligado e tudo estacato. A primeira pauta eu faço ligado, a segunda eu faço estacato. Ligado, estacato. No dia seguinte, eu posso optar por fazer duas ligado de duas em duas. Na próxima pauta, ligo três e destaco uma. No decorrer de uma semana, eu vou ter passado por todas as escalas, por todos os tons e por todas as articulações possíveis. Então, essa é uma forma que eu julgo mais interessante de se trabalhar para também não ficar um estudo maçante. De nada adianta ficar o dia inteiro tocando escala se eu estou desatento, fazendo de qualquer jeito. João Marcos, eu vou te pedir para fazer novamente essas escalas, pensando no seguinte quesito. A escala, o que é uma escala e um arpejo?
Eles são a base da música da ocidental. Toda música ocidental é baseada em escalas e arpejos. Então, a gente estuda a escala para quê? Para quando a gente pegar uma música nova, um repertório novo, eu já tenho metade dos problemas resolvidos. Então, ao meu ver, essas escalas precisam ser praticadas o mais musical possível. Não adianta eu querer ficar tocando rápido e não ter uma musicalidade por detrás dessas escalas. Porque quando eu chegar na música, o professor vai falar: sim, tá rápido, mas cadê a música? Então, por que não fazer do estudo técnico também um estudo musical? Ele vai ficar menos monótono e você vai estar estudando duas coisas ao mesmo tempo. Então, eu gostaria que você repetisse o exercício que você acabou de fazer, pensando na fraseologia que tem neste formato de escala. Ele está indo do Fá ao Dó. Direcione para o Dó, chegue lá em cima, depois direcione para o Fá, que você vai ver que vai ficar uma escala mais musical, mais aplicável na prática musical. Ok, obrigado. Isso, achei muito mais bem conduzido. E não sei se você reparou, até o seu volume sonoro aumentou, porque você teve que fazer essa frase fluir. Então você trabalhou mais a musculatura, o apoio para fazer o uso deste fraseado. Então é uma dica que eu dou, de tentar fazer o mais musical possível o estudo de técnica. Embora seja algo mecânico, repetitivo, mas ainda assim podemos ser musicais fazendo esse tipo de estudo. Este é um outro modelo de escala, de um outro autor chamado Reicher. Por que que eu trouxe uma outra possibilidade de estudo? Porque eu julgo ser importante a gente estudar a escala em diferentes modelos. Eu posso ficar a vida inteira fazendo uso do Tafanel que ele tocou anteriormente, mas eu tenho certeza que meu nível de atenção iria cair muito no decorrer desse estudo. Então a dica que eu dou, por que não utilizar de outros modelos de escala? O Reicher, por exemplo, ele estruturou um estudo de escala muito mais melódico. Isso aqui é muito mais é uma pequena música, uma pequena frase musical e não uma escala dura, uma escala mecânica. Ele, inclusive, você, João Marcos, conseguiu já tocar de uma forma mais musical, naturalmente, porque a própria escala te pede isso. E nesse modelo especificamente, ela ainda trabalha o arpejo ao final. Então, é uma dica que eu dou de tentar buscar diferentes métodos, diferentes modelos de escala para otimizar a atenção no estudo diário. Está continuando, né? Pode ir? Ok. Agora, vamos falar um pouquinho de golpe de língua. Temos três tipos: o simples, o duplo e o triplo. Hoje vamos tratar do simples e do duplo, certo? O golpe simples nada mais é aquele ataque rotineiro que a gente faz. Para cada nota, um ataque de língua, uma sílaba. Eu opto pela sílaba du, D-U. Flautistas que vieram do aprendizado da flauta doce costumam tocar com a sílaba tu, T-U, T de tatu, U. Eu uso também essa articulação, só que em momentos muito específicos, porque é uma articulação um pouco mais dura, um pouco mais incisiva. Então, de modo geral, eu utilizo o du. Então, por exemplo, golpe simples. Eu fiz du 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 du. Certo? E temos o golpe duplo. Como o nome diz, duplo. Serão duas sílabas. Eu uso du, a minha segunda sílaba será o gu, G-U. Du, eu estou utilizando a minha língua. O du é uma consoante explosiva. Du, eu uso a língua. O gu é gutural. G-G-G. Eu não preciso da minha língua para executar. Então, o mecanismo é: quando a língua está tocando, a garganta já está vindo para tocar a próxima nota. Quando a garganta está tocando, a língua já recua para fazer a próxima. Ou seja, eu otimizo a velocidade.
Então, o golpe duplo, ele é utilizado em passagens staccato rápidas. Vou fazer o golpe duplo. Poxa, professor, eu não percebi a diferença de um e de outro. Não tem que perceber a diferença. O golpe duplo é algo que a gente faz para nosso uso. A plateia não tem que saber, oh, agora ele usou o duplo, agora o simples. E esse é o problema do quem começa a estudar o duplo, que quando vocês começarem a testar, vocês vão perceber que o gu, a parte da garganta, vai sair com um som menor, um som mais sujo. Por quê? Porque vocês nunca treinaram a garganta. O exercício que eu vou passar é o seguinte: se eu uso do gu como golpe duplo, eu vou pedir para vocês inverterem e falarem gu du, para botar a garganta como a principal. Isso vai forçar com que ela seja aprimorada. Vocês podem estudar isso numa escala normal. Eu fiz gudo, gudo, gu. Eu inverti o golpe duplo, né? Ou até mesmo tocar somente com a garganta, somente com o gu. E com o tempo ele será aprimorado, chegando ao ponto de conseguir tocar muito rápido. Vocês vão tocar passagem staccato com grande flexibilidade, com grande desenvoltura. Em contrapartida, temos um exercício para otimizar o legato. Trabalhamos anteriormente o staccato, agora vamos trabalhar o legato. Nós faremos uso do frullato. Frullato nada mais é que o movimento da língua dentro da boca. Por exemplo, quando eu falo fruta, fru é o frullato. Então, essa primeira sílaba da palavra fruta é terno. Isso é o frulato. Tem pessoas que têm dificuldade em fazer esse FR. Então eu recomendo o TR de truta. Vai dar o mesmo efeito. É mais ou menos isso aqui. Eu recomendo, para atingir um legato de qualidade, fazer o uso deste frulato ao tocar uma frase em legato. Por exemplo. Logo após tocar normalmente. O efeito é muito bom. Por quê? Porque para eu fazer o frullato, a minha coluna de ar tem que estar 100% ativa. Porque se eu der uma pequena vacilada, a língua para de movimentar. Quando eu faço frulato e faço a transposição para tocar sem o frulato, a mesma frase, a tendência é que essa frase seja com um som mais bonito, com um som melhor, mais fraseado e o principal, mais legato. Essas técnicas, tanto do staccato como do frulato, podem ser também utilizadas dentro do repertório. Se você tem uma passagem legato, pode fazer a aplicação dessa técnica, dessa dica. Esta foi a nossa terceira aula, onde tratamos de técnica. Gostaria de agradecer e espero que vocês façam bom uso das dicas aqui colhidas e nos vemos por aí. Bons estudos!